muito bom de bola, mas é com ela parada. É craque, é que os pés é muito bom, os braços é que é, a casa arde, craque, veio para ajudar, mas não ajudou nadinha. Olá, eu sou o Almeida e sou o melhor jogador de Souto. E vou apresentar o meu plantel. Mais uma mentira. João Patrão, a nível de cabelo e de shape, este é o menino certo. Olhem-me para isto. Muito bom de bola, mas é com ela parada. Que o nosso Nuno Oliveira. Puta pé, menino. Vira de costas. A nível de cabelo, vê-se perfeitamente. Que é o melhor desta equipe. Ninguém diria que há um mês era careca. Muito craque. O gajo mais raivoso do Souto, Leão. Azia muitas vezes, mas depois passa. Sai mais cedo e o caralho depois passa. Um craque da bola aqui. Pedrinho. Sócio número 1, sócio número 1 da Ritinha. Só vai quando jogamos com os últimos, mas vamos para lá num treino. Quando é jogos a sério, venho logo. Estou aqui, quero jogar. Muito craque. Sem braços, Bruninho. Tem braços, mas não tem. Isto é ilusão. Muito craque também, muito bom. É craque, é que os pés é muito bom. Os braços é que é uma casa a arder. Coisa linda. Bom guarda-redes. Diogo Silva. O Badeta. Vê-se aqui, ó. Modelos, hã? Isto não se vê em todas as equipas. Meio a meio, muito craque, veio para ajudar, mas não ajudou nadinha. Pá, mas... Falta naquela cena, como é que é? Ah, é vontade. Coisa ali. Aqui o nosso menino, Luizinho, trator do meio campo. És um trator, barres tudo. Abre a mão, abre esta, abre as duas ao mesmo tempo, não aponta para ali. 9,5. Falta-lhe uma ponta. Muito craque. Aqui o filho de jogador, olha aqui o ó. O gajo mais famoso do plantel. Papa tudo este gajo. É, papa tudo, olha para isto. Papa tudo. Meio brasileiro, meio português. E raça brito, hein? Cuidado com este gajo que ele até vos ferra. Muito bom. Tem meio braço só. Apontar bem para este homem. O prodígio. O prodígio do Souto, cara. Olha para isto. Olha para isto. A maior máquina que temos aqui. Vai dar dinheiro ao clube este gajo. Assinou por 4 épocas. 4! Vai dar milhões este clube. Baldeários novos à pala deste homem. E ninguém sabe. Coisa linda, muito craque. Foda a esteira. Muda a esteira todos os dias. É coisa linda. Vamos aqui para o nosso cornozinho. Não está cá hoje, diz ele que está a trabalhar, ou a mulher não deixa ouvir. É o que for. Muito craque este gajo, muito craque. Aqui o Brasil. O que é que eu uso destes menos? Estamos carregados deles aqui. Este é mais um. Este é mais um aqui, para o puto do mundo. Muito bom. Revelou-se agora, que ele disse que era médio, agora é central. Revelou-se. É assim, são os brasileiros, o que é que vamos fazer? É coisa linda, muito bom. Aqui a nossa puta. O gajo. O gajo que mais me parte a pizza. O gajo que mais me parte a pizza. Não estou um beijo na boca agora que está ali a cá a olhar para nós. Muito craque, o único problema dele é que é ponta de lança e é da minha posição, portanto joga pouco. Mas é muito bom. Um gajo do caralho, vê-se por este cabelo. Encanta onde passa, não posso dizer tudo, porque a mulher dele também tem Facebook e ela vai ver isto. Sim. E não posso dizer tudo. Muito bom. Aqui outro raça brita, ali como aquele. Sobe a brita à frente. Também é muito bom, o nosso Fábio. É muito bonito, atenção. Fico sem palavras lá para ti. Também é muito bonito. Está sempre metido na puta da noite. Não para, mano. Isso não para, mas já assinaste, já. Ainda não assinaste? Não, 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 não. Mas é muito bom, bom menino, porque o foda é as drogas. As drogas das pernas.
Bitinha, já não está connosco, um grande gajo, um abraço para ele, do grupo. Top! Este gajo é top. Nosso cadete, nosso carequinha, também era central, agora é lateral, é tapa buracos. É coisa linda, é campeão, também és campeão, oh menino, ainda és campeão. O importante é jogar. Joga muito. 42 anos, não é? 42 anos. Em cada perna. Em cada perna. Muito bonito e muito craque também. Nosso Marquinhos. O gajo que fode um maço de tabaco e meio por dia. Fuma muito. Mas é muito bom. Muito tempo. Muito bom. É muito craque também. Dá uma energia boa ao grupo. E é isso que precisa aqui. Nosso Rodrigues, se um dia a internet não estiver a dar, é para ele que ir desligar. Que ele sobe aos postos para arranjar essas merdas, às vezes falta para a internet nas vossas casas. Mais do caralho, muito bom. Costeirinha. Vai casar, meu, vamos fazer o que é com este gajo? 24 anos vai casar, é filho ali do nosso amigo. Também. Somos filhos dele, caralho. Jogamos sempre alguma coisa. É filha do nosso amigo, muito craque. E é isto que precisa neste plantel, é gajos assim. Com este sorrisinho lindo. E vai assinar para o ano, que eu sei que ele vai. Nosso Guinho, capita. O verdadeiro capita. O gajo que mais gosta das horas, das 2 da manhã às 6. Mas a mulher dele não sabe. Isto não é tudo. A mulher dele não sabe. Muito bom aqui o nosso menino, muito agressivo. E é ele que mete esta merda a andar, que sem ele isto não era nada. Nosso Forquilhas. Forquilhas. Quem conhece Forquilhas? Cara famosa, lembra isto. Coita pé, menino. Vira de costas. A nível de cu. Olha, não te sentes. Olhem para isto. Titularíssimo e discutível. A nível de cu e de pés é muito bom. Vou agora também no fim. Para acrescentar, também não sei o quê. Não foi inscrito, alguém não quis, mas se fosse inscrito, ia para o meu lado no mocho. Coisa linda. Sou Custodinho, que está a máquina do clube. Vou-me pôr isto a andar. Lava o equipamento, pendura, como é preciso passar, que os equipamentos são tops, é preciso passar. Limpa as baldeares, faz tudo. Eu faço tudo aqui do nosso clube, uma máquina. Tenho que falar bem deste homem, ver se ele me paga para o ano. É para isto, shape do menino. Também a nível de shape, esse gajo joga muito. É para isto, nosso prezi, sempre disponível, sempre a ajudar. Está aqui o homem dos envelopes. Quando há envelopes, não dá em mão, sempre ganho. Coisa linda. Guardiola. Agora metei aqui uma foto de Guardiola aqui ao lado. Olha para ali. Agora metei a deste homem, igual. E dia de jogo e tudo, com as mãos, fala sempre, este homem. Fala sempre. Uma máquina. Se for lá num jogo, isto é uma conversa. Tiaguinho, treinador dos sem braços, mas também não tem, só joga os pés, com a máquina, está aqui para acrescentar também, tem um cabelo muito bonito, com o seu corte. Está aqui o homem. E a Ritinha, não posso rasgar a Ritinha, porque senão ela depois rasga-me a mim. Nossa Ritinha, também aqui sempre a ajudar o povo, mais o Pedro, que o Pedro é o único preciso. O Pedro e o Jorge Costa, mas o Jorge Costa, vou daqui lá fora buscar. Ritinha, peça fundamental. Agora vou buscar o gajo mais importante do plantel. Aqui está o homem. Aqui está o homem. Aqui está o homem. Mais importante deste plantel. Jorge Costa. O homem do shape. Hã? Decorar este nome, não vai dar nada no futebol. 3 tortos, mano. São tontos, estão 3-1. Sei lá. Não há pés tortos aqui, cara. Não há pés tortos. Não há pés tortos. Porque vou ter que escolher um mesmo. Não, se não há, não há. Não há mesmo. Só vou ter que dizer as verdades aqui ao povo.
bem. Olha bem, aqui tens muitos. Agora é. Agora é. Aqui está o homem. 50 de remate. Aqui está o homem que tem 50 de remate. O homem que quando é aquela finalizaçãozinha de sexta-feira ou de quinta-feira, o homem olha e diz assim, vou meter esta puta no xuxo. Vai e puta para o monte. E está o prédio de lanterna aí a buscar a puta lá mais tarde. Está aqui o homem. Pedrinho, apresentar. Foda-se. O homem da noite está aqui, caralho. Representante do Escada, RP no Escada, a nível de mulheres, coisa linda. É coisa linda, meu amigo. E digo-lhe já, é tudo para a tanga. Não assumo nenhuma, é tudo para a tanga. Aqui o nosso amigo, o nosso RP do Escada, sempre lá metido. Só não vai quando está fechado, senão está lá o homem. João Patrão. Sua mental. O meio atrasado a nível horas. É que este maneiro. Porque lá à segunda-feira. Porque lá à segunda-feira tem que chegar sempre mais tarde. É uma questão, é de contrato. É de contrato. Mas os vedetas chegam sempre mais tarde. Sim. Que o nosso maior vedeta daqui é este menino. Coisa linda, menino.